A paz do Senhor, irmãos. Paz do Senhor, queridos. É um prazer estarmos aqui nesta noite de trabalho, de labuta. É um prazer falar desse trabalho que é o meu primeiro trabalho, uma promessa de Deus para a minha vida. É uma promessa para o meu coração e para todos os irmãos que vão estar adquirindo este DVD. Todo esse preparativo que você está vendo, esses homens trabalhando para que o Senhor venha a ser glorificado nesta gravação. Estamos aqui diante de Deus, né? Tudo está sendo muito orado, está sendo um trabalho árduo, não foi fácil para que esses equipamentos chegassem aqui. Tivemos muitas dificuldades, mas o Senhor tem sido glorificado. Então, eu quero lhe aconselhar a ver esse DVD ligado com Deus, porque o Senhor, ele tem um grande plano na sua casa, que a tua família venha a ser abençoada. E aonde quer que este DVD chegue, ele venha causar o efeito de Deus na tua vida, como tem feito na minha. A paz do Senhor e que o Senhor Jesus te abençoe. Amém. Bom, eu sou o Jailson, produtor musical desse evento, na gravação do DVD do Pastor Melvin. E é com muita alegria que eu estou fazendo esse trabalho maravilhoso para a obra de Deus, junto com esse grupo todo aqui presente. De todas as músicas que foram feitos arranjos por mim, a que eu mais senti a presença de Deus foi a música A Minha Família de Jeová. Uma música construída, né, iniciada e terminada com a presença de Deus. Para a honra e glória do nome de Jesus. Quando ele quer, o surdo ouve, o mundo fala, cego enxerga, paralítico começa a andar. É contra as obras de feitiço, bruxaria, ele é forte, é poderoso e veio para te manchar. Do cemitério, cachoeira, mata vida e ele... É um grande prazer estar aqui participando dessa produção do pastor Melvin. Tenho passado alguns dias com músicos, com alguns cantores, essa produção toda aqui. E muito legal, porque a gente vê que é um trabalho que está sendo preparado para que o pastor tenha liberdade para poder ministrar. E a gente espera que tudo isso venha como bênção para que a glória de Deus seja manifestada, né? A nossa parte nós estamos fazendo, estamos muito felizes assim, com essa produção. Esperamos que o resultado seja assim, bênçãos para todas as pessoas que ouvirem e assistirem esse DVD. Estamos orando para que Deus faça na tua casa o que tem feito em minha casa. Que tu sejas feliz com Cristo e esse ministério que o Senhor confiou a mim, pastor Melvin de Souza, é um ministério de alegria, um ministério de júbilo, um ministério profético que o Senhor nos emprestou e havemos de dar conta deste ministério naquele grande dia. Então colabore conosco, orando, intercedendo, porque tudo isso é para que a tua família seja de Jeová. A paz do Senhor. Que Deus te abençoe. Yeah.